Fala galera! Hoje vamos aprender como se diz xarope para tosse em inglês. A expressão é cough syrup. Bora praticar! Cough syrup. Cough syrup. Cough syrup significa xarope para tosse, aquele remédio líquido. I need some cough syrup. I need some cough syrup. This cough syrup tastes sweet. This cough syrup tastes sweet. The doctor prescribed a strong cough syrup for my cold. The doctor prescribed a strong cough syrup for my cold. É isso aí, pratique essa frase para não esquecer. Se curtiu, deixa o like e continue estudando. Até a próxima!